Meu nome é Flávia Rabelo, eu tenho 43 anos, sou proprietária do Estúdio Flávia Rabelo, que fica aqui no Recanto das Emas, e te convido agora para ver o processo de abertura da minha loja. Quando eu chego na minha loja, os primeiros pontos, eu primeiro abro as portas, depois eu verifico a agenda, verifico o WhatsApp do salão e vou organizando para um decorrer do dia bem tranquilo, né? Organizando tudo que está faltando, repondo materiais, organizando a agenda, verificando se os profissionais já chegaram. E esse é o nosso processo de quando a gente chega. Todo o nosso processo de higienização e limpeza do ambiente é feito no dia anterior à noite. Nós já saímos e deixamos tudo organizado. Cada profissional cuida da sua própria área. É uma regra pré-estabelecida, né? Porque fica muito mais fácil o atendimento, né? E o profissional também consegue ter uma melhor dinâmica de trabalho quando ele mesmo cuida da área que ele atende os clientes. Aqui nós trabalhamos com todo o material descartável, esterilizado, todos os produtos que a gente usa têm autorização da Anvisa, então nós somos muito preocupados também com essa questão do meio ambiente. Eu sempre procuro não atrasar, ter um atendimento de qualidade, chego, dou total atenção ao meu cliente e agora vocês vão acompanhar como é meu processo durante o dia todo. Aqui a gente sempre orienta, né, que todos os alicates sejam esterilizados, né? Então a gente tem todo o material para elas já deixarem tudo preparado. Para cada cliente é um alicate separado. Elas abrem na frente da cliente o pacote. Quando a cliente entra na recepção, ela recebe um kit que contém uma toalha, uma luva, uma botinha, duas lixas, um palito, justamente para que tudo que for utilizado nessa cliente seja descartado depois. Agora eu vou fazer um tratamento numa cliente e todos os tratamentos aqui a gente sempre usa medidores para evitar desperdício de produto. Alguns outros lugares optam por seringa. Aqui a gente usa esses pequenos medidores e eu vou mostrar para vocês como é. Nenhum dono de loja quer que haja desperdício daquilo que ele está pagando. Então é uma forma de você manter um padrão mesmo. E as pessoas vão se conscientizando aos poucos, entendeu? As quantidades, elas são suficientes para qualquer tamanho de cabelo. O cliente, ele só vai se fidelizar a você se você der para ele um bom ambiente, um atendimento de qualidade. É um conjunto, né? Onde você aguça os 5 sentidos do cliente. Um dos serviços mais vendidos do salão de beleza é manicure e pedicure, né? E é onde eu tenho mais... É onde eu foco mais a questão do atendimento, porque é o serviço que traz mais cliente e também tira mais cliente, se a profissional não for boa. E a gente está muito focada nessa questão da terapia capilar, principalmente porque pós-pandemia muitas pessoas tiveram problemas de eflúvio, né? Que é a queda, alopecia, tiveram aceleramento de muitas anomalias do couro cabeludo, assim... de uma forma bem significativa. Então, tem sido uma das grandes procuras, né, aqui no meu atendimento, de terapia capilar também. Nós temos toda a gama, né, na área da beleza, desde químicas, né, mechas, coloração, alguns alisamentos. Nós temos também a parte de barbearia, nós temos barbeiro que faz atendimento, design de sobrancelha, depilação, manicure e pedicure, nails designer, a parte da estética, nós temos uma esteta, nós temos podologia, temos depilação a laser, despigmentação de tatuagem e temos também a nossa área de bronze, que é a nossa queridinha, né, que entrou por último na nossa gama de atendimento. A minha visão de negócio sempre foi assim, uma visão diferente, né? Eu não vou dizer que a gente é 100% perfeito, né? Porque não existe perfeição, mas a gente procura dar sempre o melhor para o cliente, na questão do atendimento, na questão de produtos. Eu gosto de trabalhar com produtos de muita qualidade, eu gosto de princípios ativos naturais, eu gosto de ver resultado tanto no processo quanto no satisfatório, a satisfação do cliente, né? No sentido de
quando a gente finaliza um atendimento, você vê que a cliente realmente ficou satisfeita com tudo que foi feito. Então, ao todo, nós somos 20, né? E como a gente já está indo para o fim de ano, a intenção é aumentar aí essa quantidade em mais ou menos umas 8 pessoas para o fim de ano. Num dia cheio de salão, aí eu tenho que aumentar um pouquinho a equipe, mas a nossa capacidade hoje é de 30 pessoas para um mesmo evento, né? Eu tô falando de produção, não tô falando de atendimento. Mas no atendimento, de modo geral, em um sábado a gente costuma atender 60, 70 pessoas. Hoje eu prefiro, né? Hoje não, já há muito tempo eu tenho uma escolha de pegar pessoas que têm vontade de crescer na área e que têm algum conhecimento e fazer esse treinamento eu mesma. Porque quando você treina do seu jeito, é muito mais fácil o processo de atendimento. O profissional, ele se encaixa num padrão, entendeu? Então, a maioria dos profissionais que estão comigo, principalmente na área do cabelo, são profissionais que eu formei e que eu incentivei a fazer cursos também. Eu tenho uma história, né? Já nessa cidade, formei muitos profissionais, os maiores profissionais que tem dentro da cidade, trabalharam comigo, saíram de dentro do meu salão. E eu gosto muito de desenvolver pessoas. E devido a essa necessidade assim, do mercado, né, de você tá sempre treinando a equipe, e às vezes a pessoa fica um tempo, depois ela sai, ela monta o próprio dela. Isso é normal de qualquer negócio. A gente agora decidiu investir num instituto de formação profissional. E nós queremos trabalhar principalmente com mulheres em situação de vulnerabilidade, para trazer para essas mulheres uma formação, uma independência financeira, né? E vai suprir as necessidades do mercado, tanto aqui, né? Porque aqui a gente precisa, como de outros profissionais, que eu também, né? Devido a ser uma profissional conhecida na área, tenho muitos colegas de profissão que tem salão e falta demanda de mão de obra. Então a nossa ideia com o Instituto é justamente isso, capacitando pessoas, né, para esse mercado de trabalho que tem muita oportunidade para essa área, né? Eu sou uma profissional, né, que trabalhei 2 anos fora, então eu trouxe a minha ideia de salão da Europa, né, e lá eu me profissionalizei, estudei bastante. O meu foco mesmo não é ter N produtos ou N marcas, mas o meu foco é ter produtos que tenham eficiência. Eu gosto de trabalhar com produtos de alta performance. Eu trabalho com cosmecêuticos, né, na área da terapia capilar, onde vai tratar couro cabeludo e fios. Então, o meu foco hoje é saúde de cabelo. Eu não faço questão de ter aqui o salão cheio de clientes fazendo química para daqui uns dias elas estarem aqui falando: ai, meu cabelo tá caindo, meu cabelo não tá saudável. Eu sou design em cortes, né? Então, é um dos serviços que eu mais faço, é corte, mechas, coloração. E sou terapeuta capilar, então eu trabalho muito com terapia. De segunda a sexta-feira eu atendo na terapia capilar, penteado, e também sou maquiadora, mas não executo mais assim. Então o grande segredo é você estar sempre buscando conhecimento. Eu, em 2019, eu me senti um pouco estagnada, apesar de ter mais de 50 cursos, ser formada em academias nacionais e academias internacionais, eu me senti estagnada e eu voltei para a sala de aula. Foi onde eu conheci a terapia capilar e comecei a estudar na ABT, na Associação Brasileira de Tricologistas, e me formei, né, em 2021, na verdade, porque a gente teve uma pausa, né, em 2020. Aí em 2022 eu me formei em terapeuta capilar. Quando você começa a buscar conhecimento, né, na área da tricologia, do cabelo, né, que é terapia capilar, você começa a perceber que não é só
a tecnologia do produto, que você precisa de produtos e equipamentos que te traga também essa eficiência. E aqui eu tenho o Micromist, que é um equipamento importado, é um equipamento de alta performance que ajuda que o produto entre dentro da haste com mais eficácia, né? Esse Micromist, ele emite micropartículas de água. E aqui a gente tem o Bowler, que também é um acelerador de processos químicos e também faz com que o produto que foi aplicado tenha uma melhor distribuição ali dentro da haste do fio e faz com que libere todos os componentes e nutrientes que esse produto tem. Eu sempre trabalhei com um estoque, né? Então, assim, eu tenho um estoque significativo e alguns produtos você precisa ter sempre à mão, tipo coloração, pó descolorante. E eu gosto de marcas que têm essa pegada, sabe? Marcas que se preocupam tanto com a saúde do cabelo, que seja um todo, né? E preocupe também com o meio ambiente, porque isso é muito importante. A nossa reposição é feita conforme os produtos vão acabando, né? Mas assim, a cada mais ou menos 90 dias a gente faz um levantamento para saber o que que está faltando, o que que está em baixa para poder estar fazendo essa reposição. Nunca comprando em excesso, sempre comprando o necessário, mas que tenha tudo sempre à mão, tanto para a venda de produtos quanto para o atendimento ao cliente. Apesar de estar 15 anos de salão aqui no Recanto, eu não achava que eu era capaz de pegar um prédio novo e expandi o meu negócio como eu expandi nesse último ano. E aí, na época que me foi oferecido, eu me achei pequena. Um ano depois, aconteceu de haver uma situação e eu decidi sair do antigo imóvel. Ele era grande como esse, mas não era nessa pegada que hoje é, entendeu? Era bem simples. A rotina na abertura de fechamento do caixa, a gente trabalha com sistema de gerenciamento, né? Que é o AVEC, que é um sistema muito conhecido pelos maiores salões. E ele tem uma abertura e fechamento de caixa muito simples, né? Ele é um sistema muito automatizado. Todos os profissionais têm um aplicativo desse sistema no celular. Eles conseguem acessar tanto a agenda, quanto as comissões, quanto os cadastros dos clientes através desse aplicativo. Apesar do sistema ter essa comanda online, eu ainda gosto da comanda em papel, porque, né? Muitas das vezes, na correria do atendimento, acaba que o profissional pode não lançar a comanda no sistema, então a gente prefere a comandinha de papel. E a própria recepcionista faz esse lançamento da comanda. E no final do dia é feito o fechamento de uma forma muito simples. Aos 19 anos, eu decidi dar uma pausa no curso de técnico em enfermagem que eu fazia. Eu estava no segundo ano. Eu dei uma pausa e fui para Goiânia, porque eu morava numa cidade interior chamada Niquelândia, ela é no interior do Goiás. Fui para Goiânia e lá eu fiz um curso de 6 meses na escola ETEC, Escola Técnica de Goiânia. E nessa escola eu fiz esse curso de cabeleireiro. A princípio eu fiz aqueles cursos que tem todos os módulos dentro, né? Então, quando eu saí do curso, eu saí me achando profissional e voltei para minha cidade. O meu pai e a minha mãe, né, que sempre me apoiaram, comprou todos os móveis de um salão e montou um salão para mim, na minha cidade. E ali eu comecei, fazendo primeiro em amigas, depois eu fui tendo clientes e fui desenvolvendo um trabalho. Em 2008, né, eu voltei da Europa. E aí, quando eu voltei, os meus pais tinham feito um salãozinho pra mim ali na loja deles, né? Porque eu comecei lá na lojinha deles, bem pequenininha, numa lojinha de, acho que no máximo, uns 25 metros quadrados. E aí, começou eu e uma manicure, com um ano. Eu já tinha clientes esperando do lado de fora. E eu não sou dessa região, ninguém me conhecia aqui. Fui fazendo o trabalho aos poucos. Tanto que eu não coloquei placa. No primeiro ano e meio, eu não coloquei placa. Depois, em 2009, eu resolvi ampliar o espaço, porque estava pequeno, a sala era muito pequena.
E eu coloquei mais profissionais e estava muito apertado. Então eu aluguei a primeira loja, em 2011 aluguei a segunda, em 2012 aluguei o apartamento e acabei utilizando o prédio todo. E lá eu fiquei 13 anos e 9 meses. E em 2022, né, a gente resolveu mudar. E nós nos mudamos para esse novo imóvel, onde em dia 26 de junho, nós reinauguramos nesse novo layout de salão. E nessa mudança, a gente trouxe outros segmentos da beleza que a gente não tinha antes. Por exemplo, depilação a laser, nós não tínhamos, né? Nós tínhamos uma sala de estética, mas não tão completa como aqui nesse novo imóvel. Nós trouxemos uma suíte de noiva um pouco diferenciada, com uma pegada assim de spa mesmo, para a noiva ter esse dia da noiva com todo o conforto e todo o glamour que a noiva merece. A área de terapia capilar e também a área de bronze, né? Porque o bronze, ele é uma grande pegada de uns anos para cá. Então, assim, nós resolvemos ampliar também trazendo bronze para os nossos clientes, porque nós não queremos ser só um estúdio de beleza, queremos ser um centro de beleza onde a cliente chega e encontra todos os serviços ali de uma maneira mais fácil para ela. Hoje, a nossa maior procura é através das redes sociais, né? O nosso carro-chefe é o Instagram, né? A maioria dos nossos clientes vem por indicação e também pelo Instagram. Quando o cliente nos procura, a gente tem um atendimento todo automatizado no WhatsApp, onde já temos as respostas meio já prontas, né? Claro que é feito pelas nossas recepcionistas, mas ela já tem as respostas prontas da maioria dos serviços que os clientes procuram. E a gente procura ao máximo humanizar esse atendimento para que não fique uma coisa muito robotizada e que o cliente se sinta confortável. Eu sempre oriento as minhas recepcionistas que cliente ele precisa de atenção e o atendimento ele precisa ser ágil e rápido, né? Porque hoje a demanda de oferta e procura ela é muito maior a oferta do que a procura, então a gente tem que ser rápido nesse sentido do atendimento. Por dia, mais de 30 clientes nos procuram através das redes sociais. Eu cresci no meio de noivas, né? Minha mãe, ela tem uma loja de noivas há mais de 30 anos. Então eu cresci vendo a minha mãe fazer esse atendimento, tanto com vestido, com a decoração. Minha mãe também era cabeleireira, fazia penteado e maquiagem. Eu sempre gostei de trabalhar com sonhos e eu vi essas mulheres se preparando e eu falava, meu Deus, um dia eu quero fazer isso. Então, quando você atende uma noiva, existe um processo, não é só um cabelo e uma maquiagem, como eu vejo muitas hoje em dia fazer. Ah, mas é só um cabelo e uma maquiagem. Não, é um cabelo e uma maquiagem para o grande dia dela, para a realização do sonho dela. Então é algo que a gente respeita e valoriza. Então a gente aqui, nós costumamos ter um processo de atendimento. Quando ela chega, a primeira coisa que a gente faz é atendimento aqui na área de preparação de cabelo, e na área de manicure, depois a gente sobe para a suíte, onde a gente tem todo um ambiente preparado para ela, onde a gente faz todo o processo, que ela se sinta relaxada, para depois ir para a maquiagem, por último, o penteado. Então isso depende muito do processo que ela escolhe, do pacote que ela escolhe. A gente tem um atendimento todo diferenciado para as nossas noivas. Tudo bem, seja bem-vinda ao seu dia de noiva. Vou te dar seu hobby. Vamos colocar aqui. Você pode sentar aqui, ela vai te atender. De nada. Nós ofertamos vários pacotes, né? Desde só cabelo e maquiagem, que é o penteado e a maquiagem, a produção completa, manicure, pedicure, design de sobrancelha, um banho de ofurô, que nós temos também, massagem relaxante, limpeza de pele, depilação. O que ela quiser incluir no pacote dela, ela tem aqui conosco no nosso espaço. E aí, noivinha? Preparada? Já comeu alguma coisa? Come uma frutinha, um iogurte. Você quer suco? Já tomou café?
Os principais serviços mesmo são o cabelo, o penteado e a maquiagem. É um conjunto de serviços que vai trazer esse bem-estar, porque é um dia de muita ansiedade, é um dia esperado, é um dia que você tem noivas que passa 2, 3 anos programando esse dia. Então nós, como profissionais que faz essa produção, a gente tem esse dever e essa obrigação de trazer esse conforto e bem-estar e essa realização para cada noiva. Aqui tem esse roupão aqui que você pode utilizar depois, ali tem toalhas de rosto. Você tira, entra. Quando a espuma subir um pouquinho, aí eu vou colocar ele para fazer nas fotos. Aí eu vou trazer uma bebidinha para você tomar aqui, tá bom? Basicamente, aqui em nosso espaço, a gente envolve todos os profissionais, né? Desde a manicure, desde a recepção, que é a pessoa que recepciona as noivas, que fecha o contrato, que mostra o espaço, as manicures, aos profissionais que faz a preparação dos cabelos, a maquiador, a esteta que faz massagem, a parte do spa, né? Então, assim, todos os profissionais estão envolvidos nesse atendimento. Depende daquilo que a noiva escolhe para o seu grande dia. Um profissional que trabalha com noivas, ele tem que ter capacitação nessa área, né? Ele tem que ter cursos de penteado, curso de maquiagem, ele tem que entender sobre a questão de como funciona a dinâmica de um casamento. Então, um profissional para essa área, ele tem que estudar bastante, ele tem que ter essa capacitação específica. E no nosso instituto, nós vamos oferecer várias gamas de curso, né? Desde maquiagem profissional, escova e modelagem, que faz parte de uma produção, design de corte, manicure e pedicure, design de sobrancelha, depilação e entre outros cursos, né? A princípio, nós vamos ter todas as formações. Só que vão ser formações por etapas. Porque antigamente, se fazia um curso de cabeleireiro, um curso mais completo. Acabava que o profissional fazia tudo, mas não se especializava em nada. Então hoje a nossa forma de entender o mercado é: o profissional ele precisa ser especialista em algo. Então, se ele quer ser especialista em colorimetria, especialista em design de corte, especialista em penteados, ele vai fazer esses cursos específicos. Esse é um projeto que nasceu no meu coração o ano passado, né? Foi algo assim que veio muito forte, porque chega um ponto, esse ano eu fiz 25 anos de profissão. Então, você chega a um ponto da sua vida que você entende que você precisa colaborar com a sociedade em um todo. E veio nascendo essa semente no meu coração, mas eu não sabia por onde começar, porque é algo que vai além de você ter uma empresa, um salão de beleza e gerir um salão. O instituto, ele é muito além. E Deus enviou uma pessoa, né, uma parceira que eu vou apresentar para vocês, que faz parte desse projeto, e ela veio com o mesmo pensamento, sem mesmo saber que esse era o meu pensamento e o meu desejo. E ela me propôs e a gente entrou junto nessa caminhada do Instituto. Meu nome é Rayane Loyola, tenho 29 anos e sou fisioterapeuta esteta. No Instituto, eu sou parceira dela. Inicialmente, nós temos uma amizade já de alguns anos. Fui cliente dela, inclusive no dia de noiva eu me arrumei com ela. Trabalho com ela no estúdio Flávia Rabelo. E eu costumo dizer que Deus ele não une pessoas, né? Ele une propósitos. E semeou em meu coração a intenção de abrir um instituto para que a gente pudesse alcançar mais vidas e, coincidentemente, também a vontade da Flávia. Então, nos tornamos parceiras para que esse sonho se tornasse realidade. O Instituto está sendo criado com muito carinho, com muito amor, porque nós queremos intencionalmente alcançar mulheres em vulnerabilidade, em situação de violência, que vivem em um meio social que muitas vezes não permite a profissionalização. Assustadoramente, mas só no ano passado, de 2022, temos 18 milhões de mulheres desempregadas e sem profissão. Então, nós pegamos isso com muito amor para que a gente possa dar pelo menos a oportunidade de se profissionalizarem e criarem novas oportunidades e não ter mais dependência financeira, principalmente, de outros, né? De terceiros, e mudar o rumo da história delas. Eu, Flávia Rabelo, eu sou muito satisfeita com tudo que eu tenho até aqui, né?
mas eu consigo enxergar o futuro ainda muito maior. Né? A minha intenção é ampliar mais, talvez ter mais unidades. Eu não tenho medo de desafios, porque assim, uma pessoa que começou com uma manicure e hoje eu tenho mais de 20 pessoas comigo, estou num espaço de 450 metros quadrados, de 3 pavimentos, onde tem equipamentos, tecnologia, produtos de alta performance para todos os clientes. Tenho aí mais de 15 mil clientes cadastrados. Ao longo dos anos já fiz muito mais de 10 mil atendimentos. Então eu não tenho medo. Para quem quer começar a empreender, é não desistir. É você ter foco. Se você tem o sonho de alcançar algo, de fazer um negócio dar certo, não desista na primeira dificuldade. Para quem é empreendedor, você tem que sempre colocar o cliente em primeiro lugar. As suas vontades do seu negócio, aquilo que você quer almejar através do seu negócio, carro, casa, primeiro você traz o conforto para o seu cliente. Você vai trazer o atendimento, o conforto, aquilo que o cliente merece, e depois você vai colher os frutos de tudo isso. E esse foi o processo de abertura da minha loja. Espero que vocês tenham gostado da nossa história. E se vocês quiserem nos seguir, acompanhe as nossas redes sociais. Foi um prazer ter vocês aqui e até a próxima.